dia 5 de novembro de 2015, que aconteceu o rompimento da barragem de Mariana, essa tragédia foi tirando a nossa vida, né? Tirou nossa vida totalmente, como também teve vítimas, né? Mortes em Minas Gerais. E essa lama chegou até o estado do Espírito Santo, e que hoje já está na divisa de Espírito Santo com o Rio de Janeiro e a divisa de Espírito Santo com Bahia. Então, assim, um exemplo que eu coloco é a vida que nós estamos vivendo com esse impacto na comunidade de Campo Grande, onde eu vivo, mas todo o estado estão passando situações críticas. Já está sendo executado um grande projeto de entrega dos bens naturais de maneira ainda mais intensiva com a vitória do Bolsonaro. Seja pela perspectiva de lugares onde a legislação brasileira garantia que não fosse terras mineradas, como indígenas, quilombolas, parques de preservação ambiental, esses já estão sendo discutidos para que a legislação seja modificada e passe a se minerar nesses espaços. Fora isso, na relação internacional nós teremos um magnado, então, aos Estados Unidos. O Bolsonaro deu uma entrevista recentemente dizendo de que os Estados Unidos estavam reclamando da legislação ambiental brasileira, seus projetos de mineração, e que ele então faria um projeto para flexibilizar, né, essas leis ambientais e minerais. Ou seja, nós teremos então uma possibilidade de plena mineração com o processo burocrático brasileiro do Estado, que garantia minimamente direito a populações tradicionais, a uma gama da sociedade brasileira que é afetada pela exploração mineral, e sobretudo o meio ambiente, esses seriam aniquilados. E nós poderíamos ter processos, como já temos em andamento, de aprovação a partir de uma legislação ambiental enfraquecida para que as mineradoras pudessem saquear ainda mais, destruírem ainda mais o meio ambiente e as comunidades que estão ao redor da mineração. Então a gente tem visto que em todo local, né, a promessa de que eu não vou prejudicar, que eu não vou arruinar nada, só vive no papel para enganar as comunidades mais carentes, são os que vão sofrer a vida inteira, né? O que lá no Rio de Janeiro, as comunidades que vivem em torno da Bahia vêm sofrendo há quase um século, né? E o discurso é o mesmo. Né? E é muito triste, porque a gente vem aqui numa outra região, né, expor aquilo que nós sentimos, que muita vez a gente fala com o coração, e é triste de escutar essa situação que acontece, né? Tá querendo acontecer aqui em Rio Grande, aconteceu no Chile, no Peru, na Argentina. Quer dizer, as autoridades simplesmente vê a população como simplesmente meros números. Né? Nós tivemos um grande índice de câncer por causa desses problemas de metais pesados na nossa região. Né? E é difícil, né? é uma luta muito difícil, que temos que lutar, porque já lutando está difícil. Se nós fecharmos os olhos, vão ser todos engolidos e vão perder o nosso direito de escolher aquilo que nós queremos ser. Nós somos pescadores porque queremos ser livres. Nós fizemos o nosso trabalho, nós temos a hora de entrar e sair. Nós escolhemos o que queremos fazer. Diferentemente de você ser um funcionário que tem horários para cumprir, né? O pescador, ele tem os seus prós e seus contras. Mas é uma opção de vida que nós queremos. E queremos permanecer com essa opção de vida. A conjuntura de resistência foi melhorando ao longo do tempo. As pessoas foram questionando, foram vendo o quanto o IBAMA e a própria empresa se comportam de maneira repulsória, né, ao debate, ao diálogo. E a partir daí as comunidades foram intensificando, né, a ideia de que o projeto é escuso. O projeto não quer dialogar, ele é excludente, né, da cultura, do povo no território. E cada vez mais cidadãos e cidadãs, principalmente do campo, acabaram tomando a decisão de lutar contra o empreendimento, contra o projeto Retiro de Mineração. Nós que temos em nossa região
um conjunto de projetos que vão impactar todos os municípios da região pela dinâmica dos ecossistemas, dos fluxos hídricos da Laguna dos Patos, com o projeto de Caçapava, projeto de chumbo também, que tem o risco de causar degradação das águas, não só do rio Camaquã, mas também do estuário da Laguna dos Patos. E a conjuntura política atual a qual nos encontramos com esse processo de licenciamento de todos os projetos que já perdura há alguns anos, as comunidades estão ficando cientes de que a luta tem que tomar um outro nível, né? De que as pessoas têm que estar cada vez mais unidas, a unidade popular tem que se fazer, a vigília tem que ser constante, e a partir daí eu tenho percebido que 2019 será um ano de muita luta, de muita resistência, porque o projeto Retiro, por exemplo, já tem a licença prévia. E o nosso receio é de que a licença de instalação e de operação venha em seguida. Pode ter certeza que a comunidade vai se comportar de forma resistente, vai lutar pela cultura secular aqui, da agricultura familiar, da silvicultura, da pesca artesanal, das festas religiosas. Nós que nos encontramos aqui numa das primeiras igrejas do estado do Rio Grande do Sul, né, do litoral, da comunidade do Estreito, que é o berço da colonização de São José do Norte. Não é pouca coisa, né? Lidar com o imaginário, lidar com as emoções, lidar com a história de tantas famílias que aqui vivem e se reproduzem socialmente há tantas décadas. Então, a ideia é a gente continuar se articulando, não perder essa força, né, não perder essa mobilização, ocupar os diferentes fóruns, Fórum da Lagoa dos Patos, Fórum da Agricultura Familiar, todos os fóruns que tratem de vida, né, que vão tratar a vida aqui no estado, para que a gente paute um não a esses grandes projetos de mineração em várias instâncias, né. E dentro da universidade também, porque esse foi um evento sindical da universidade, dentro da universidade também, defendendo a autonomia da universidade nas pesquisas sobre esses projetos de mineração. A universidade tem que trabalhar ao lado das comunidades tradicionais e não contra elas ou a favor de projetos que venham a impactar elas. Então a gente está muito contente, muito feliz com o resultado desse seminário, que vem vários outros encontros, porque é no coletivo que a gente se fortalece, se constrói e aprende.